conferência será gravada agora. Boa noite a todos e a todas, né, que estão aí nessa live, mais uma live do projeto Núcleo de Fibra, né, que foi contemplado pelo edital de valorização da diversidade cultural capixaba, está sendo realizado com recurso da Funcultura, né, do Fundo Estadual de Cultura da Secult Espírito Santo, Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Estado do Espírito Santo. Né, todos já me conhecem, sou Jurema, artesã do Núcleo Mulheres de Fibra. Eu quero dar uma boa noite também, né, a todos e a todas, e dizer, Miriam, que nós ficamos muito satisfeitas com vocês. Eu acho que, do mesmo jeito que eu me encontro de alegria, também a minha, né, colega, xará, né, irmã, também se encontra alegre, que é Jurema. Por quê? Porque, Miriam, nós não fomos só em um quilombo, nós não fomos só em uma escola. Levar, né, essa multiplicação, multiplicar, né, esse trabalho para eles, né, e nós, só vocês, o quilombo, né, do Angelim 3, foi que abraçaram e, graças a Deus, está aí com grandíssimo resultado, né, alegre. Então, essa alegria, essa felicidade, né, é nossa. É, assim, é gratidão, porque que bom a gente viver no mundo e sentir, né, e ainda ter condições de fazer um outro feliz. E é isso aí que Deus pede de cada um de nós. Que seja um pouquinho, né? Mas fazer o outro feliz. Fazer o outro, né? Se ele estava lá, como você diz, com, né, como a gente chegou, né, a alcançar, com a depressão, outro, né, às vezes até mesmo com uma viseira, né, sem querer enxergar, o outro com desânimo, ah, que não vai dar certo, né, é o pessimista, né? Aí quer dizer que isso, o Mulheres de Fibra chegou aí, né? Chegou e levou. Aí quer dizer, foi tudo banido. Tudo aquilo que não presta, tudo aquilo que estava fazendo mal às mulheres da comunidade, foi banido, foi jogado por terra. Então, assim, eu me sinto feliz, muito feliz, né, por vocês, né, de ter abraçado a causa. Porque, para vocês que estão me ouvindo, eu me sinto tão triste de ver pessoas novas na fila de coitadinhos. Porque quando eu convido, né, quando eu trabalhava lá no CRAS, eu dava palestra para as mulheres gestantes e eu sempre levava alguma coisa para poder elas fazerem. E comprava sabonete, comprava as fitinhas, comprava alfinete, dava na mão. Para cada um fazer um sabonete, eu fazia primeiro e ia ensinando. E aí eu falava assim, e aí, dá para vocês, deu para aprender? Mais ou menos. Outra, ah, eu não vou mexer com isso, não. Ah, olha, e tudo na fila de coitados, coitadinha. Eu falei assim, menina, mas por quê? Não deu, vocês não fizeram, não terminaram o sabonetezinho? Que a gente faz, né, com alfinete, né, que vocês já viram, né, arruma tudo direitinho, em cima faz um laço. Eu, uma outra vez que eu tive condições, fui em São Mateus, comprei as cabecinhas da boneca, em cima do sabonete, eu coloquei a cabeça da boneca e o cabelinho foi todo feito com aquela fitinha,
né, sentido de fazer, fazer o lacinho, né, no, no, nos presentes, aí ninguém nunca daquelas mulheres gestantes, não era pouca não, tá? Era muitas. As meninas me pediam para mim dar palestra para elas, porque eu trabalhei 23 anos na pastoral da criança, e quando se falar lá da gestação, até os 6 anos de idade, eu, graças a Deus que eu sei acompanhar, eu sei falar o que está sentindo, eu sei falar o que, tá, que é para ajudar para aquele neném, né, ficar bem, a mulher ganhar o neném bem também. Então, elas gostavam que eu dava essa palestra para elas. E era licenciada pelo posto de saúde. Então, quer dizer, nunca eu vi uma daquelas fazer, não sei o que, nada, e vocês abraçaram a causa. Então, quer dizer, se no lugar que nós passamos, nas escolas, e essas outras mulheres também que tiveram conosco, se tivesse, se quisesse sair da fila de coitada, entendeu? Elas estavam bem hoje também. Elas estavam bem. Mas ainda se encontra na fila de coitada. Ó, aprenderam. Aprenderam. E eu fico assim olhando que estão na fila de coitadinhos. É porque, infelizmente, né, a gente não pode abrir a cabeça ali e tirar aquela cabeça de pessimista, botar positivismo ali, entendeu? Para poder ajudar essa população. Se todo mundo fosse igual Angelim 3, o mundo, ou pelo menos a nossa Conceição da Barra, não estaria assim. Estava bem, estava melhor, com certeza. De saúde, né, geração de renda, enfim. É pouco, gente. Sim, mas o pouco com Deus é muito. O pouco com Deus, com a saúde, vira muito. Porque não adianta eu trabalhar, ganhar muito, mas gastar com o remédio da depressão. Então, quer dizer, acabou a depressão, acabou o remédio, né? Acabou todas as dores. Então, só tem alegria. E é o dinheiro dá. O dinheiro que vai fazendo, né? Ainda vem uma peça hoje, vem amanhã, outro encomenda para depois de amanhã, daqui um mês eu pego sua mão. Né? Ou do contrário, eu vou pegar a mirim, ó, certinho, no dia tal, eu te pagando. É assim que, que as pessoas fazem também. Enfim, vocês estão de parabéns, parabéns mesmo, e muita gratidão. E eu quero falar para a Jurema que, a respeito, né, do ponto, né, da banana, eu pensando aqui, quantas bananas, quantas fibras que nós tiramos, né, Jurema, que foi tirado e foi estragado, né? E às vezes, eu mesmo, eu estou sabendo hoje do ponto da banana, entendeu? Então, quer dizer, é vivendo, é aprendendo, e a gente morre e não aprende tudo. E outra coisa, nunca nós devemos dizer, eu já sabia disso. Não. Um dia eu cheguei a pensar, porque estava dando muito bolô, né? Muito bolô, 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 enfrentando tudo, falei, misericórdia. Eu pensei, eu não falei, você sabe por quê? Porque o povo, gente, dessa mortalidade de hoje, não acredita mais, não, assim, na lua, no tempo da lua. Olha bem, eu pensando aqui, Jurema, e a banana tem que estar no ponto de quase maduro. Então, quer dizer, ela, a banana já passou todas as fases, gente. Passou a fase de crescimento, cortou o umbigo, né? E vai crescendo. Nesse crescer, bem que ela vai acompanhando a lua também. Entendeu? As pessoas hoje não acreditam cortar o cabelo na lua, né, cheia ou na lua crescente. Eles não acreditam ainda no óleo no óleo de fazer dendê, o óleo de coco, fazer o sabão, fazer os mais velhos, o qual eu vivo, né, interagindo com eles, ele só faz na medida da lua certa, entendeu?
A lua tá boa. Então, assim, eu fazendo, né, a comparação aí, assim, gente, faz ideia se esse pé de banana não engravidou na lua tal e que na lua tal ficou boa, né? Por quê? Porque tudo tem a ver, gente, é natureza. Não tem para onde correr, não. É a natureza. Faz sentido? Meu Deus, como faz? É igual plantar também. Na plantação, a lua faz parte. Faz parte. Não planta feijão na lua clara, na cheia, porque vai dar bicho, né? Então, tudo tem uma veia, a natureza, olha a ligação da natureza. Para ir até um artesanato para virar 10 anos, 8 anos, entendeu? Então, foi assim, uma live assim, né? Muito boa, compreendida e aprendendo, né? Quanto mais a gente passa tempo, a gente vai aprendendo, entendeu? Que agora a gente não vai vá, porque ir cortando, né? De qualquer jeito. Ou caso contrário, por exemplo, gente, eu mesmo não faço esse trabalho, né? De ir lá cortar, de que assim, eu livro muito de estar lidando com a faca, né? Devido o meu braço, minha mão, que todo mundo já sabe que eu tenho uma limitação, né? E eu tenho medo de cortar, na verdade. Mas assim eu já passo para a pessoa que corta, né? Ó, Fulano, vão cortar isso aqui, mas nós vamos ver como que tá. Se tiver verdinho, se não tiver bom, a gente já não vai fazer, né? Então, quer dizer, é muito importante a gente prestar atenção nisso aí. É muito importante mesmo. Porque é triste, né, gente? A gente fazer um trabalho e com uma semana tá tudo de mofo, tudo mofado, tá tudo, como diz as empresas, minha fala, tá tudo embolorado, entendeu? Esbolou aquelas coisas. Então, quer dizer, muito importante, Jurema, você hoje, né? Precisamos dar mais uma aula para nós, né? A cada dia que passa, qualquer ensinamento que vem é uma aula. É uma aula que nós, né, aprendemos junto, entendeu? Então, agradecido a todos, tá? Agradecido mesmo. A banana também, Juju, não sei se você sabe que ela também serve para o crescimento do cabelo. Sabia? A folha da banana serve para Sim. lavar a cabeça, é bom para a caspa e é bom para o crescimento do cabelo. Tá vendo? E a folha dela Olha que essa eu não sabia. seca na sombra, né? A gente passa, depois ela sequinha na sombra, passa no liquidificador e ela vira penicilina. Põe na ferida, sabe? Tanto lá no. Pode também botar aquele pouquinho de pó ali dentro do copo de água e beber, entendeu? A água que sai ali, ó, da banana, aquele pouquinho, um dedo mais ou menos no copo, coloca a água e bebe, que é bom para gastrite e úlcera, entendeu? Faz cura disso aí, entendeu? Então, se a gente for pensar mesmo, né, na banana em si, no seu tronco, no seu pé, na sua raiz, ela é boa para tudo, Tudo. tudo que estudo. Por isso que eu falei, depois que eu fiz o curso do fruto, né, da banana, que de todo, né, da banana a gente faz tudo que você pensar. Então, o que que acontece? Aí eu falei, olha, eu já tô vendo, agora já vou ver a banana com outros olhos. Eu não vou ver, não é porque eu tenho nojo, não, da banana, não, né? Isso não. É porque o médico me falou que eu não poderia comer a banana, porque na banana tem uma substância que ela vai lá e voroça a enxaqueca. E quando eu conversando com outro médico, né, que eu não tenho tireoide e tal, eu tomo aí um hormônio, né?
é artificial. Aí eu falei, doutor, e a banana? Vai me ajudar? Você está me dando cãibra. Mas eu não posso comer banana. Mas por que não lembra? Eu falei assim, ó, doutor, esse médico que me falou, ele morreu de Covid aí. Tem uns 3 a 4 meses. Ele é neurologista. Eu falei assim, ó, ele falou que eu não posso comer banana porque eu tenho enxaqueca. Ó, doutor, a senhora não pode comer uma penca de banana de vez, mas a senhora pode comer uma banana de manhã de tarde. Aí, já com esse curso que eu fiz, né? Eu já vi a banana de outros, já vejo com outros olhos. Entendeu? Quando eu vou para a roça, tem que ter uma banana, porque com a casca da banana você passa em cima do lá que o marimbondo mordeu, a formiga. Ó, eu lá na roça, Nita não quis ir para tomar, vir para a barra, porque ela falou assim, me levar para a barra, vou me levar para Roberto Valle. E não tinha ainda o coronavírus. Mas ela não quis. Aí eu tinha lá, era a banana. Então eu fui usando, passando ali em cima a casca da banana, sabe? Apertei o dedo, e ali na casca da banana, e ela tem poder de tirar o veneno, sabe? A alergia que dá, o picado do mosquito, casca da banana. Então a gente tem que, né, usufruir mesmo, plantar mesmo, né? Que ela serve para tudo, tudo que se diz tudo. Passar no rosto, o meu a banana, joga casca fora não, passa no rosto. Depois que 2 minutinhos lava, você tá entendendo? Quem tem o hidratante, passa o hidratante, quem não tem, pode passar um pouquinho de óleo de coco e beleza. Não vai chegar velhice tão cedo. Uma receitinha aí. Aí vai ficar aí. E a receita para o crescimento do cabelo, matar a caspa, com a folha da banana. É a folha da banana verde, você coloca a água para ferver. Quando a água estiver fervendo, é que você coloca a folha da banana bem verdinha, vai lá, tira aquela folha bem verdinha, coloca ali dentro e deixa esfriar. É por aí. Da banana se aproveita tudo e se faz tudo. A banana. Fazer o artesanato. Até a raiz da banana se aproveita. Agora vamos para o sorteio. Ver quem vai tirar, ó, esse. Mostrar aqui. Como Dona Ju sempre fala, né? Sempre aprendendo, tô aqui aprendendo, mas a casca também depois, né, Dona Ju, de passar no rosto, se quiser secar e utilizar como adubo também, é ótimo. Junta com uma casquinha de ovo e uma borra de café, as plantinhas adoram. Que é uma dica. Casca de banana é bom para tudo. É como a Miriam falou, né? A banana é a riqueza, como a Dona Jurema sempre fala também, e a natureza é abundante, né? Então aí é só a gente aprender a olhar as coisas de forma diferente mesmo. E desculpa aí de novo eu falando. E estou querendo fazer um novo projetinho lá na frente do nosso projeto, né? Conversando com a Lucy, a Lucélia, né? Aí ela falou assim: o que você faz quando chega no final do tronco? Aí eu falei assim: ah, por enquanto estou jogando fora, porque quando chega no final, do final fica bem pequenininho, né? Só o. Como que fala? O palmito. Aí ela falou assim: por que você não pega, corta e tenta fazer uma horta com ele? Aí agora eu estou cortando tudo pequenininho, porque eu quero fazer uma horta, né? Aí eu vou filmar fazendo essa horta com os meninos do projeto. Aí eu vou mandar para ela, mostrar aqui, ó. Agora a gente aproveita tudo mesmo da banana, não joga nada. Porque a gente não usa só a banana tirar só a fibra, a gente usa ela também a capa grossa, tirar diretamente do pé.
Pega tudo, joga pra mim. Oi, Júlio. A gente está usando tudo. Até quando ela vai descolando, né? Ela vai sair naquela capa grossa, né? Sem tirar a fibra. Olha aqui para vocês verem. Aí a gente faz isso aqui, esse pendão assim, ó. Tirado diretamente do pé. Aí, Juju. Lindo. Até mesmo. Ai, Douglas, eu trouxe tudo também. Não trouxe tudo, não, meu filho. Aí, até mesmo, o colorado que a gente jogava fora, a gente está deixando. Eu estou fazendo um novo teste, né? Porque a gente vai vivendo e aprendendo. É, esse colorado, a gente não está se jogando mais fora. A gente vai deixando ele pegando até ele ficar bem pretinho. Né? Ele dá o bolô, né? Começa a dar o bolô, os pingados, aí a gente deixa ele continuar. Né? Não pular de fora, mas do lado da varanda, pular de dentro. Então ele vai embolorar tudo, vai ficar pretinho, pretinho. Depois eu vou mostrar para vocês. Aí ele vai ficar uma fibra bem preta, preta, bem escura. Aí ele dá para você fazer o detalhe de xadrez, né? Com a banana prata, que ela é branca, clarinha, né? Com esse xadrez, nossa, com a graça. E ele não passa para o outro, não, Miriam? Esse bolô, no caso, não passa, não? Não passa porque quando você faz, depois que ele pegou o bolô todo, que você fez o artesanato, aí você vai ter que passar cola branca todinha, né? Ele vai ter que passar cola branca nela, na peça, porque a gente passa cola branca, né? Em tudo. Mas coloca muita cola branca mesmo, que depois ele fica transparente. Depois que colocou a cola branca, né? Aí a gente vai lá e inverniza. Ah, aí não pega, tá. Bolô nos outros. Eu fiz o teste, não pegou e tá lindo, tá, as peças. Uhum. Hein, deixa eu te falar. É, aí você aproveita lá e fala com a Lucélia, que aí você, com a raiz lá, né, o tronquinho, o palmito, né? Tem um trabalho, uma maneira que faz, né? Isso aí até eu puxei no YouTube também. Que a gente trabalha com ele, faz um processo, um processamento. E faz bonecas. Faz tudo quanto é tipo de boneca. Você pode fazer vaso. Você pode fazer tudo. Entendeu? Aí é um outro processamento. Então, tem que cozinhar, né, com a soda. Agora tem que, lógico, tem que ter o local certo, tem que vir um fiscal para poder ver aonde que vai abrir, né? A fossa, né? Para jogar aquele restante, porque na verdade é soda, né, que vai trabalhar. Depois disso tudo, né, processa lá já faz um outro tipo de processo. Não é difícil, não, que eu vi uma mulher fazendo no YouTube. Ela falou assim. E o que ela gosta, ela não gosta de fazer um outro tipo de trabalho, de artesanato, só boneca. Você precisa de ver. E eu vi também um presépio, eu vi também presépio feito. A coisa mais linda, precisa de ver. Aí você já pode, né, conversar com ela e puxar mais um pouquinho esse projeto, entendeu? Ô Miriam, oi. A Cleonice, ela ainda deve para o nosso projeto Mulheres de Fibra, essa parte aí fazer as peças com essas sobras aí, porque não deu para ela dar, porque a gente não tinha as vasilhas que tem que ser usada. Entendeu? Aí precisa dessas vasilhas, precisa do o balde para cozinhar, tem que ser um específico, porque usa soda ou usa aquele treco lá que coloca um defunto, né? Então, são coisas muito formal. Então, a gente precisa... A gente ainda vai fazer essa oficina, porque é um banana, é um vasto, é vasto demais, é coisa demais, entendeu? Depois que a gente viajar,
né, que for lá para o Mato Grosso, para a festa da banana, quando a gente voltar de lá, a gente vai estar mais louca ainda com tanta coisa da banana que se pode fazer. Porque eles lá fazem tudo da banana. Sem falar que precisamos de uma cozinha para fazer o aproveitamento do palmito, né? Que é vendável, né? Tudo isso você pode tirar da banana. Então, é muito trabalho que temos pela frente. E maravilhoso. E digo para vocês o seguinte, gratidão mesmo, eu amo, você sabe o quanto eu amo a comunidade aí, né? Eu amo mesmo de coração, porque foram umas mulheres extraordinárias. Você é... Por isso que sua mãe chama Jurema. Aí você já imaginou, né? Tem três mães. Parabéns a todos os Jujus. É verdade. E tem que misturar essas três, hein? Quando se junta. Eu quero parabenizar também essa mulher de fibra que acabou de falar aí, ó. A sogra de Lucilene, a sogra de Miriam, é outra mulher de fibra que veio mesmo para fazer acontecer no grupo. E um beijão para vocês. A Lana ainda está Obrigada. Por aí? A Lana? Acho que a Lana saiu, mas Lucilene Fire, essa mulher é uma potência. Obrigada. Foi um prazer. Então é isso, gente. Vamos ao sorteio, né? Porque a nossa hora já ultrapassou todos os limites. Vamos para o sorteio. Ah, vamos para o sorteio, então? Vamos ver uma pessoa aí que ainda não falou para poder escolher um número. A Rosandra está aí, a Rosandra? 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 Rosandra está aí? Se não tiver, a gente pula. Vamos para a Lucilene. Então vamos na Lucilene. Lucilene, escolhe um número de 1 a 9. 6. 6, a Rosandra. A que não escutou. Aqui, ó. A Rosandra, então, ganhou. Rosandra. Parabéns, Rosandra. Parabéns a ela. Gente, ó, para já ir finalizando aqui a nossa parte, só tenho a agradecer mais uma vez, é sempre incrível estar com vocês, e é isso, a gente tem que continuar na luta, né? Eu acredito que a revolução já está em curso e a gente está fazendo parte de tudo isso. Então vamos que vamos, seguindo em frente, o que vocês precisarem, a gente fica à disposição, porque a gente quer estar incluso nessa revolução e fazer parte dessa história, desse movimento todo. Obrigada, gente. Conte com a gente. Máxima gratidão e muito obrigado por essa aula. E todas as próximas aulas pode convidar que a gente já está aqui também. Esse é o projeto Núcleo de Fibras, né? Um projeto realizado com recurso do FUNCultura, Secretaria de Estado da Cultura, Governo do Estado do Espírito Santo. Parabéns aí a todos e a todas, tá? Para finalizar, vou botar uns vídeos aí no final para quem quiser assistir, tá bom? É só continuar, tem umas descobertas interessantes aí desse universo da fibra. A gente está pesquisando toda hora, a gente descobre coisas interessantes. Pode falar. Gratidão a você, Mecena. Obrigada. Obrigada por tudo. Você é top.
Está em inglês, mas vocês vão compreender. Missing school every 3 to 4 days. I started up banner pads because I wanted to make sure that my sister, with whom I grew up in this village, is able to go to school. And having realized that there are other girls in the neighborhood who are missing school every 3 to 4 days simply because they don't have access to these sanitary pads. So I came up with the initiative to make sure that girls like my sister are able to go to school and have access to sanitary pads. Because 70% of our population lives on less than $1 a day, it becomes practically impossible for these women and girls to afford a consistent supply of sanitary pads. Pads is a social business venture that produces affordable, friendly sanitary pads made from these abandoned and substances, which we mix with herbalibs with antimicrobial parties to make sure that we prevent girls from having rashes that are formed during their menstruation cycle. So this lack of sanitary pads and supply brings about social shame, social exclusion. So you'll find that most women and girls who would have gone to school, women who would have gone to work, will resort to using leaves and rags. The consequences of absenteeism of girl children are that this child does not perform well by the end of term or in examinations, just because she has not had all the information she requires. It's not a taboo using them like many other people think. It's not a taboo, it's part of their lives now. All the materials we are using are natural. We don't use any chemicals in coming up with the absorbent fiber that makes the sanitary pads. The good thing about banner pads is that it's safe, hygienic, and it's very comfortable. So the money we make, we are able to build more facilities and replicate them in the western region of Uganda. And also we are looking at taking them to the northern region of Uganda as well. Ok. Viu, a revolução é através da saúde, né? Numa oportunidade. É, um homem criou ali, desenvolvendo ali a tecnologia, né, natural para solucionar o problema econômico. Né? Bacana demais. Eu achei interessante. Falei, ó, vou mostrar para você ver que eu tenho vários. Tem papel, tem muita coisa aqui na indústria da banana. É muito grande. Gente, obrigado aí, tá? Juju, obrigado, Lucilene, Zosiane, Will, Jurema, nossa amiga lá que mudou o nome, saiu da câmera, mudou agora de nome, agora ela é Jurema, uhul, Miriam, Leide, Rosandra Rufino, ganhou um premiado aí, ó. Tem treta aí nessa sorteio. Não, é que eu vim para o tá bom, tá tranquilo. Beleza. Alguém quiser falar mais alguma coisinha? Então, vou desligar a gravação, por gentileza. Só agradecer.